Olá! Já pensou na possibilidade das telas te ajudarem a dormir? Parece difícil de acreditar, já que existem estudos que comprovam que assistir TV ou ficar no celular antes de dormir não favorece para uma boa noite de sono. Mas a série Headspace, um guia para dormir melhor, tem um propósito que entra num paradoxo: um guia audiovisual que favorece o sono. A indicação dessa semana também mistura documentário e animação, enquanto explora os fundamentos da meditação e seus efeitos na hora de dormir. Gostou? Confira! Se você ainda não me conhece, meu nome é Ana Lua e começa mais um sextou. Série que aborda a incompatibilidade entre as telas e o sono, feita com animação e uma ótima narração, além de um texto didático que apresenta as diversas técnicas da meditação e, no final, inclui uma sessão de relaxamento. Desde que os dispositivos eletrônicos se fixaram na rotina de grande parte da população, os especialistas e as clínicas de sono recomendam evitar os estímulos de luz e informação durante a noite, pois o cérebro fica superestimulado. Headspace, um guia para dormir melhor, traz temas como insônia, estresse, os telefones e até remédios para dormir. A série de 7 episódios com até 20 minutos foi criada para que não seja necessário que o espectador olhe para a tela quando o exercício começa, pois as práticas se baseiam no som e assim evitam a luz. Os exercícios do guia são baseados no aplicativo Headspace, uma plataforma digital especializada em relaxamento e atenção plena. O ex-monge budista Andy Puricup é o criador da plataforma e o narrador da produção. Apenas respire. Respirar é a única coisa importante que você precisa fazer nos minutos finais. O Guia para Dormir Melhor é uma prática acessível com técnicas divertidas para uma melhor noite de sono e para aproveitar os benefícios de uma noite bem dormida. É importante buscarmos a paz e a tranquilidade, principalmente depois de um ano caótico como o de 2020. Em uma plataforma streaming, você encontra Headspace, um Guia para Dormir Melhor e Headspace, Meditação Guiada. E em breve, uma terceira série interativa vem por aí com a mesma temática. Legal a ideia, né? Conta pra gente nos comentários o que você achou e se pretende tentar. Aproveite para compartilhar com aquela pessoa que tem dificuldade para dormir. Fique em casa, cuide de você e do próximo. Até a próxima!